Olha, Maria comendo pão, gente, que bagunça. Aqui, você não precisa do reizinho da balada. Pode Tá ficar gostoso, tranquilo, meu pode amor? colocar o que quiser. Esse pão não precisa, você vai cuidar da trilha sonora do Tio Hans. E as meninas vão cuidar da decoração. Ah, Que delícia, meu amor. Ó, que bagunça. Nossa, meleca que eu tô fazendo. Ih, gente! Olha o que você vai fazer. Vamos Não chega? Não, só pra se matar. Dá logo, Bertão. Ah, vai fazer uma meleca. Até porque o Bertão vem pra cá.